Olá pessoal, então, como é que vocês estão? Bem-vindos ao Modo de Dia, eu sou o SNK e hoje temos aqui o SNK Responde! Tá tranquilo, tá favorável, tá tranquilo, tá favorável, tá tranquilo, tá favorável. Mas antes de começarmos este SNK Responde, jovem, quero deixar para deixares aqui em baixo nos comentários a tua sugestão de pergunta ou desafio para fazer o próximo SNK Responde. Eu tenho terra no cu! Tu tens areia no cu! Quem quer castanha? Eu quero! Não era para responderes, ó idiota! É pessoa minha ou tu mudaste de shampoo? Que pergunta é esta? Tchau, até amanhã! Então, João, eu reparei que você hoje está um pouco mais feliz. É verdade, João. Eu estou muito mais feliz, mas tudo isso porque eu troquei o meu shampoo que me faz sentir muito melhor comigo mesmo. A sério? E isso funciona mesmo? É verdade, João. Com este shampoo, basta apenas um toque no banho e quando deste por ti o teu cabelo cresceu forte e livre com belíssimos caracóis. Oh! Acho que devias mesmo experimentar. Mas, João, isso não é shampoo de cão? Batata! Tenho uma dúvida. És menino ou menina? O que é que eu sou? És uma alface? Não, sou uma couve azul. Desafio-te a ser uma cadeira! Uma cadeira! Então, isto é uma cadeira. Agora só tenho que fazer igual. Já dormiste? Não! Olha, eu desafio-te para um desafio! Desculpa! Eu desafio para um desafio! Não, eu sou uma pessoa que desafio! Levas! Ah, dá lá! Ah! Uma pergunta! Ah, pera, que isto é em brasileiro. Ah, Thaís! Thaís espetacular! Diz, uma pergunta, porquê que tu é tão foda? Sou foda! Bem, eu sou foda porque eu sou o... John Cena! Não, mentira, eu estava a brincar. Não, eu sou mesmo o John Cena! Não é sem capa? Sem o Michael Jackson! The end. É, foi pessoal, este é SNK para responder a ficar por aqui. Espero sinceramente que vocês tenham gostado. Não esqueças do teu gosto aqui abaixo. Subscreve o canal caso ainda não tenhas feito. Não esqueças de deixar aqui abaixo nos comentários a tua sugestão de pergunta ou desafio. Ou se quiseres simplesmente comentar qualquer coisinha sobre o vídeo, estás inteiramente à vontade. Não esqueças também de acompanhar o canal e todas as redes sociais que estão aqui abaixo na descrição. E se quiseres partilhar este vídeo nas tuas redes sociais, eu também agradeço. É, bem pessoal, não perca o próximo vídeo porque nós também não. Mas está tranquilo, está apavorado. Ah, pera, uma última pergunta. O vídeo vai mesmo acabar agora! Mas agora, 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 agora!